Gotta pop a couple more aspirin. I don't think I'll ever let you in. Easier to break it off best friends. I don't really understand myself. I don't really understand, need help. I don't wanna be left on the shelf. Couldn't even hear me if I yelled. It's so cold outside. I'm alone, I'm alright. It's so cold outside. I'm alone. E aí galera do YouTube, só de boa com vocês, mais uma vez aqui com o Redmi 8A galera, desta vez pessoal vou estar testando no padrão galera, é o recomendado pra ele não roda no Ultra hein, só avisando vocês, eu coloquei sombra tudo, travou foi tudo galera, não roda, até com FPS alto dá umas travadas e no padrão também trava galera, em vez de quando dá umas travadinhas hein. Mas dá pra jogar de boa, dá pra amassar com o Redmi 8A galera. E galera, vou estar treinando também a movimentação ó, atirar, trocar e mudar pra mão rapidinho. Atira e tira a arma da mão. Vou começar a dar uma treinada, galera. A maioria fica comentando aí sobre a minha movimentação nos vídeos, né, galera? Mas eles não sabem que eu só faço teste, galera. Não foco em jogar, não. Vou dar uma melhorada, galera, pra vocês. Quando sair vídeo aí, eu sei aquele vídeo massa, beleza? Espero que geral goste do vídeo aí, galera. Não se esqueça de deixar o seu like no vídeo aí. Se você é novo aqui, se inscreva aí que o canal aqui tá bombando. Opa! E sempre, galera, tô trazendo celular novo aí pra vocês, beleza? E, galera, se vocês gostarem aí, eu posso trazer uns treinos pra vocês de movimentação, beleza? Eu vou estar aprendendo e ensinando vocês também. Vamos aprender junto, beleza? E agora, galera, eu vou mandar um salvezão pra vocês, beleza? Quero começar mandando um salve para o Natividade FF. Salve, se inscreve no seu canal. Seja bem-vindo, irmão. Um salve para o Cauã Silva. Salve, doidão. Salve, Cauã. Um salve para o Lorde Emanuel. Só espero ele no Free Fire. Tá aí o vídeo dele no Free Fire, irmão. Salve Tecnoy, salve F4 e Sumário, salvezão F4, tamo junto. Salve seu mito, foi mal atrás, o que Joker? Seja bem-vindo cara, sempre aí assistindo os vídeos. Valeu irmão. Um salve para o Chave, CVS, salve. Próximo vídeo, salvezão Chave, Chave sempre fortalecendo aí galera. Chaves, mito, a lenda. Tio Goku, velho, top demais mano, você é um mito, manda um salve, salve tio Goku. Um salve para Márcia Carvalho, muito ruim, caca, manda salve. Sim, o Redmi 8 tava falando, se foi é um pouquinho ruim mesmo, galera, infelizmente, mas dá pra jogar de boa sim. Assista um vídeo pra vocês verem. Um salve para o El Tigre, joga muito, hein, cara, salve no próximo vídeo, salve pra tu, El Tigre. Um salve para o Igor Gamer, salvezão Igor. Um salve para o Gustavo Gamer, Droid, pedindo pra divulgar o canal do amigo dele, galera. Dá uma força pro moleque lá. Um salvezão para o Games Variado, salvezão irmão. Salve para o José Santos, manda um salve para mim no próximo vídeo, Tecnoz Apelão, no A20, opa, e agora no Redmi 8, eu dei uma treinada aí galera. Tá insana a movimentação, o quê? Um salvezão para o tio Itachi, salve irmão. E esse foi um salve galerinha, espero que goste do vídeo aí, não se esqueça de deixar o seu like no vídeo. E bom vídeo para vocês, fui!
fight, even when I'm facing down. I fight, even when I don't know what is right. I'ma pick a side, and I'ma take pride. I will decide my fate and God. Will never let them tell me who I am. If you try to shake me, I'll be damned. Planted on the ground is where I stand. Never give up, that was always the plan. It's so cold, yeah. I'm alone, I'm alive. It's so cold.